Deus está treinando você para o grande conflito. Eu vou contar uma historinha para você. Mas se Jesus contou historinhas infantis, como as parábolas, que se tornaram teses de doutorado, que a parábola é infantil. Uma mulher tinha 10 moedinhas, perdeu uma moeda, encontrou, varreu a casa, encontrou e foi comemorar com as amigas. Quer historinha mais infantil do que essa? Essa história chega a ser mais simplória do que as fábulas de La Fontaine. Mas na simplicidade da parábola infantil de Jesus, que riqueza de detalhe. Eu já vi tese de doutorado sobre essa parábola de Jesus. Então vou imitar o mestre. Vou contar uma parábola para você. Uma vez, havia um grupo de árvores, todas muito bem colocadas ali, árvores frutíferas, e o passarinho veio, bicou alguns frutos e saiu com o biquinho sujo de semente. E quando o passarinho voou com o biquinho sujo de semente, algumas sementes caíram perto das árvores irmãs, ali onde tinha água, lugar gostoso, terra fofinha, cheia de adubo. Mas ele voou, e outra semente caiu longe, num lugar ermo, bem distante daquele arvoredo. Só que as duas sementes vingaram. Uma cresceu perto das árvores irmãs, cheia de cuidado, e a outra lá no meio do deserto, quase assim, lugar ermo. A daqui cresceu toda frondosa, bonitinha, tinha água fácil, porque o lençol freático era quase na superfície. A outra tinha que esticando a raiz dela na terra para conseguir umas gotículas d'água. A daqui estava num lugar protegido. A de lá não. Quando ela começou a crescer, passou um tropel de cavalos ali de uma caravana e a quebrou. Quase ela morreu. Ela teve que crescer toda torta, toda cheia de cicatrizes. E a outra aqui toda protegida.